That's what we do in 30s, baby. C'est le niveau, mon cousin. Ah non, tu me montres pas ce pneu là. Maman, mais non, encore, j'ai demandé dans le paradis. Oh!
为大家来一个电钻生苞米豆。我操你！为大家来一个电钻生苞米豆。我操你！Watch his eyeballs come right out of his head. Come on. That's not. Oh man. You pop him back in? E aí, preto? Como é que come milho? Agora. Vai tomar em meu cu, viu, bicho? Ah, porra! Que desgraça! Graça, vai assim mesmo! Vai. Puxa essa vagabunda aí lá! Ai, que desgraça! Vai, pra cá, porra! Pra cá! Aí, pra quem? Pera aí! Eu vou pular essa merda gota! Vou pular! Não pula, não! Vou pular essa merda! Desgraça! Tomar no cu, ah, porra! Thank you.
Siga anotando usted, yo ya. Yo no le esos sonidos que no lo.